Pessoal, antes de iniciar o nosso vídeo, é importante que você vá no botão inscreva-se, clica nele, ativa o sininho e clica no like, beleza? Assim você vai estar colaborando com o canal para que eu traga mais vídeos legais para vocês, certo? Vamos ao vídeo. Olá, sejam bem-vindos e vocês conseguiram cumprir, né, a missão lá de deixar 150 likes no speedrunning da caveira do Free Fire, né? Então, tendo isso aí, tendo essa missão cumprida, eu vou trazer para vocês aqui o tutorial completo, né, narrado também para vocês saberem certinho como desenhar essa caveira, beleza? Essa caveira do Free Fire aí. Porque esse tutorial aqui tá 10, pessoal, para vocês, beleza? Então vamos lá, sem mais delongas, né, ao nosso vídeo. Então, galera, é o seguinte, ó, já como eu faço em todos os vídeos, né, eu deixo esse X aí, essa cruz aí no meio, linha horizontal e vertical, que vai ser praticamente minha base, né, para desenhar qualquer coisa aí que venha desse centro. Bom, ó, aqui eu já estou riscando a linha, né, as linhas que vai para o nariz. Primeiro eu vou fazer o nariz, né, da caveira aí, aquela parte toda aberta do nariz. Então assim, eu vou tentar, né, deixar os dois lados parecidos. Veja que de um lado do X, né, da cruz aí, eu faço um jeito, uma forma. E do outro lado eu vou tentar deixar a mesma forma, tá vendo, ó? Curvadinho embaixo aí agora, ó, ligando. Veja que eu tentei deixar, né, o mais parecido possível uma parte com a outra, beleza? Então é esse movimento aí que você vai ter que fazer quando você estiver fazendo o desenho da caveira. Agora aqui, vamos desenhar o olho, né? O olho ele é muito próximo ao nariz, né? O olho não, é a parte do olho, né? A parte onde ficaria o olho na caveira. Do outro lado também faço uma curva, né, bem leve, ó, um arco, todo certinho. Dessa vez, ó, é como se fosse um V, né, assim, lateral, aquele sinal, ou aquele sinal, né, maior, menor, muito usado na matemática também. Mas vocês vendo aí, vocês veem que é uma forma bem básica de fazer. Veja que aqui eu faço uma leve curvinha, né, para baixo, um tracinho para baixo também, ó, dos dois lados, né, dos dois lados da caveira, porque essa parte é um detalhe aí na parte do olho da caveira, beleza? Agora fazendo a curvinha ali embaixo do outro olho também, ó, do lado esquerdo. Certo. Então vamos continuar aqui fazendo mais um detalhe aí no olho, beleza? Agora eu vou descer, ó. Isso eu estou olhando, observando, né? Eu estou observando uma imagem que eu peguei aí, um print mesmo do jogo, beleza? Então eu estou tentando deixar o mais fiel possível aí com a caveira do Free Fire, beleza? Se você curte o Free Fire também, já deixa o like aí nesse vídeo, certo? Se você tá gostando também desses tipos de aula que eu tô trazendo no canal, deixa like aí no vídeo. Tem várias aulas aí no canal. Olha lá, veja que, ó, observando aí, são detalhes simples de fazer, né? Ó, eu puxo um traço para dentro, tá vendo? Deixa tudo certinho, o olho já tá feito, né? A parte do olho, só vou fazer um detalhe embaixo agora, ó. Curvinha também leve, né? Não, não faço até a ponta, né? Eu faço mais ou menos um pouquinho depois do centro, ó. Tá vendo, ó? Um pouquinho depois do centro e deixo lá. Não faço até a ponta do olho, beleza? Marcar um tracinho aqui embaixo, que vai ser a parte da boca, né? Da caveira. Aqui tem esse detalhe aí. Aqui do lado, ó. Outro detalhezinho, uma curvinha pra baixo, né? De leve. Agora aqui, ó, é como se fosse os dentes, né? Que ela tá com a boca bem aberta, essa caveira. Então, simula uns dentes, né? Essa parte aqui, ó. É como se fossem umas montanhinhas também, o desenho dela, né? Virar de cabeça para baixo. Do outro lado também, ó, mesma coisa. Agora, se vocês perceberem, os dois lados, eles não estão ficando 100% idêntico. Porque essa caveira é desse estilo, sabe? A gente vê lá, mas vê que uma parte tem algumas diferencinhas um lado do outro. Então não precisa ser aquela coisa 100% igual, tá entendendo? Então pode fazer aí do jeito que você conseguir fazer, que o resultado vai ficar ótimo aí também, beleza? Ali fiz dois, né? Duas partes de detalhe em cima da parte do olho, né? Que ali é onde a gente vai fechar. A parte que vai para o maxilar e depois para o queixo também, ó. A parte lateral da caveira aí. Desse outro lado também, agora eu vou ligar até lá em cima. Um detalhe também é que eu costumo sempre fazer, né, alguma parte e ligar ela depois também.
ali alguns detalhezinhos só para criar uma curva. Aqui em cima vamos fechar a caveira, né? Marcando aqui, ó. E vou levando para o centro. Pronto, cheguei ao centro, todo marcadinho. E veja, como eu disse, né? Eu costumo fazer sempre isso aí, ó. Eu marco um lado e depois ligo, né? Ela do outro lado, ó. Qualquer detalhezinho é só preencher para dar um design a mais aí no desenho. Agora vamos continuar aqui, ó, parte da boca, beleza? Ó, veja que eu desço uma linha ali do lado, né? Desse outro lado também, ela voltada para o centro do desenho, né? Ó, aqui ó, essas duas curvinhas, que vai ser um detalhe aí, né? Vai ser um detalhe que vai ser preenchido também depois, beleza? Agora o dente, ó. Agora sim a parte do dente, né? Ali era a parte de cima. E veja que não é uma coisa muito complicada, ó. É só fazer um passo a passo aí certinho, observando, pausando o vídeo, beleza? Ó. Mais uma vez explicando aí pra vocês, eu sempre faço um lado, depois o outro, e aí é onde eu fecho, né? Onde eu ligo um lado com o outro. Não é bom ir direto, porque você pode se atrapalhar no meio do caminho, né? Se você já tiver os dois lados marcados, a ligação é mais fácil de você fazer, beleza? Aqui vamos fazer o detalhe da parte de baixo agora da boca, né? Já tá ficando legal nossa caveira aí do Free Fire. Ó, fiz duas curvas, né, virada para dentro, depois uma de leve para fora e outra para dentro, ó. Seguindo sempre curvas, tá vendo, ó? Agora para dentro. Beleza? E nessa parte aqui agora vamos fechar, né? Vamos fechar essa parte de baixo certinho. Agora desenhar a parte do dente, né? De um lado e do outro também. Olha lá, marquei um lado. Agora marcar o outro, ó. Tentando deixar tudo na mesma medida, certo? Tudo na mesma altura também. Olha lá, seguindo sempre, né, o mesmo desenho, né? O mesmo detalhe, um lado e o outro. E como eu já disse, também não precisa deixar aquela coisa totalmente idêntica. O que você conseguir vai ficar parecida com a caveira, beleza? Aqui dois detalhezinhos laterais, que vai ser a parte do queixo também dele, né? Vai chegar a parte do queixo aí, ó. Essa parte do maxilar, já desenhando também, subindo o tracinho. Aí já desço de lá de cima, ó, faço um detalhe. Isso se você conseguir uma imagem da caveira do Free Fire, é bom também, né? Porque você já vai observando os detalhes dela. Do outro lado, ó, tentar deixar igual também aí, mesmo lado, mesmo jeito, né? E agora, ó, só ligar, tá vendo? É muito fácil essa ideia de fazer um lado e o outro e depois fazer a ligação. Seu desenho ficar um pouquinho mais correto, certo? Ali só dei dois detalhes, né, no desenho. Agora vamos descer para a parte do queixo. Aqui, ó, mais dois detalhezinhos, só para dar um design a mais aí. E vamos lá para a parte do queixo, né? Ó, eu virei uma curva para fora, né? Eu faço essa curvinha para fora porque é como se crescesse um pouco nessa parte do maxilar dele, indo até o queixo, beleza? Aí fica pontudo, tá vendo? E eu vou descendo e curvando, né? Na parte de baixo eu vou curvando, ó. Faço essa curvinha leve. Agora fazer do outro lado. E quando eu for chegando lá embaixo, eu vou curvar, beleza? E depois é só fazer a ligação, né, do queixo aí, fechar o queixo. Porque aí, ó, já tenho totalmente fácil, né? E então é só fazer essa ligação. Veja só como tá a caveira, como tá bacana, velho. Agora vamos desenhar a parte da faca, né, de trás aí, a faca que aparece atrás aí da caveira.
Agora aqui, ó, fazendo um tracinho. É tudo questão de acompanhar, né? Ó, veja que é um traço bem leve também. Ele não é tão reto, tá vendo? Aqui também é um pouquinho curvado, ó, para fechar a faca. Aí só um detalhe a mais ali. Agora eu vou fazer alguns detalhezinhos. Ali um tracinho, né, de onde vai descer a lâmina da faca. Agora usa uma régua aí, ó, para seguir, né, retinho aí, para conseguir fazer a lâmina, né, seguindo retinho no desenho. Aí marcando agora a parte de baixo, né, da lâmina da faca. Agora vamos curvar, né? Começar da ponta aqui, ó. Aqui eu faço uma medição, né, de mais ou menos onde ela terminaria. E chegando nesse ponto aí, a gente começa a curvar. Curva e leva até a ponta lá que a gente já tinha marcado, certo? Veja como é fácil já tendo uma linha, né, para é como se fosse um destino que a gente já tem que ter para levar o desenho, né? Pronto, tá aí feito, né, essa parte da caveira. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou pular uma parte do vídeo aqui, que foi uma parte que eu preenchi de preto, né? A parte dos olhos, alguma parte aí da faca. Eu vou pular aqui e para a próxima parte do tutorial, que é aquelas marcas de sangue, né? Então vamos agora fazer as marquinhas de sangue, né? Já preenchi a parte do olho aí, do nariz, né? Da boca. Veja como já tá um design legal na nossa caveira. Então vamos marcar aqui as partes do sangue, né? Que aparece aí no desenho. Então é o seguinte, ó, veja que são formas bem onduladas, né? Isso eu vou fazendo um formato aí, ó, bem ondulado. Não é um formato correto, né? Algo aleatório também, assim, porque é uma marca que aparece aí, né? Você pode usar muito a referência aí da caveira também, dessa marquinha de sangue que aparece, porque é uma coisa muito aleatória, certo? Não é uma coisa totalmente certinha, como se fosse uma nuvem, né? Também assim, toda espalhada. Então, ó, muito fácil de fazer também, ó, veja, que eu faço algumas gotinhas, né, espalhada também, fazer alguma parte aqui em cima também, ó, veja que eu tô fazendo de uma forma bem aleatória, porque não tem um formato correto de descrever, né, como fica essa forma. Então é só ligada a parte da faca lá em cima, até a parte aqui do queixo embaixo, né? E depois fazer esses detalhes assim, ó, separados. Esses detalhes espalhados aí, para dar o efeito de sangue espalhado na tela, né? Quando aparece lá o kill. Aqui do outro lado também, ó, algumas nuvenzinhas, né? É como se fosse algumas nuvens mesmo. Eu sempre faço esse detalhe assim, ó, por dentro também, porque uma parte dela vai estar preta, certo? No desenho aí da caveira, uma parte delas aí vai estar preta. Eu vou mostrar para vocês logo logo. Eu sugiro também que vocês coloquem no modo HD aqui no YouTube e dê uma pausa aí na hora de desenhar isso. Então é só você tentar copiar, né, fazendo esses traços aleatórios, tentar seguir esse formato aí, né? E aí tá a nossa caveira do Free Fire. Agora é só pegar uma canetinha, né, da Faber-Castell, daqueles marcador de CD mesmo, e faz o preenchimento aí dessas partes que vocês estão vendo aí no vídeo, beleza? Então faz só dessas partes aí que vai dar um desenho legal aí para vocês. Então é isso, pessoal. Tá aí o nosso desenho da caveira do Free Fire. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu mesmo gostei muito do resultado da caveira, né, do modo que ela saiu aí. Se vocês gostaram, se vocês curtem o Free Fire também, com certeza vocês vão ver que está bem parecida e bem próxima. E tentem desenhar ela aí, beleza? Tentem desenhar e se quiserem podem mandar lá para o meu Instagram, que eu mostro aqui no canal também, certo? Vai estar aí na descrição. Agradeço por ter assistido até agora. Espero que essa aula tenha te ajudado, tenha te passado várias dicas aí. Não se esqueça de deixar o like. Se você for novo, né, estiver assistindo esse vídeo pela primeira vez, não se esqueça de clicar no botão se inscrever, ativar o sininho e deixar o like, beleza? Aguardo vocês aí no próximo vídeo e na próxima aula também. Valeu, galera, e até mais.